Ouviu? Eu falei que era diarreia, amor. Você acha que eu venho no banheiro pra responder as pessoas? Eu venho pra cagar, gente. Eu vou fazer uma pergunta pro Felipe agora. Amor, vai. Ó, o que é que chupa em pé e chupa deitado? Eu adoro. Ó, mano. Ô, vai ser besta. Pô, não tem base, tá podre, mano. Eu peidei de novo, juro. É tipo um saco de peido. Ah, e você quando peida de manhã? Nunca. Nem acordou, solta o cu parece que é um berrante. Uai, eu peido, gente. Peido é pra ser solto. Se fosse pra ser preso, ia ser bandido.